E aí, pessoal do canal Fabrício Mendes, Vida no Campo, beleza? Tudo bem com vocês? Aí, pessoal, as ovelhinhas aí, o nosso manejo da tarde, tudo comendo uma silagezinha de capim. Essa daqui tá comendo salzinho mineral. Tá aí o nosso rebanho, pessoal. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 9, 10, tá certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, tá certo. 10 bichinhos aqui em cima, pessoal. Essa é pra vender, essa é pra vender, essa é pra vender e essa é pra vender. Essa daqui, cabresto vermelho. A motinha tá aqui, roxinho e roxeto tá ali do outro lado. Olha, nosso finzão de tarde aí. Olha. Deu uma chuvazinha hoje à tarde. O capim já tá graúdo. Nunca ficou nesse ponto, pessoal. Porque sempre que ele ficava grande, começava a ficar grande, eu já cortava, né? Porque não tinha forrageira. Só que agora eu vou deixar ele crescer. Porque agora a gente tem forrageira, né? Eu vou deixar ele crescer, que é pra gente tá moendo ele pra fazer silo. Aqui tá os carneiros, baiano e goiano. Roxinho e rochedo, tudo por aí. Desde já, pessoal, vocês deixam o like, compartilhem, se inscrevam, ativem o sininho de notificações. Esse vídeo vai ser um vídeo só mostrando o nosso rebanhozinho aí, né? E falar pra vocês também que foi postado um vídeo hoje à tarde no canal, né? Meio fora do nosso conteúdo, né? Mas foi pra estar, né? Um vídeo patrocinado aí pelo canal de Bob the Roof, né? Lá do Canadá. Canal muito bom, canal de podcast, né? E lá vocês vão ficar sabendo sobre coisas do Canadá, né? Que aqui no Brasil a gente não sabe, no canal dele a gente vai ficar sabendo. Então a gente tá com essa parceria aí dele ficar postando alguns vídeos no nosso canal, né? E fazendo algumas lives, beleza? Então desde já, pessoal, vocês vão lá, comentem, se inscrevam e ativem o sininho de notificações pra não tá perdendo nenhum vídeo, né? Aqui, as duas ovelhinhas juntas aí, ó. Será que estão cheias? Olha. Essa pretinha que vai chegando é filha dessa lavradinha aqui. E ali tá as duas ovelhas de ponta, né? Olha. E esse é o nosso rebanho, pessoal. Nosso rebanhozinho, né? Todo comendo uma silagezinha aí, né? Em breve a gente vai estar fazendo mais, né? Aqui tá a canguinha. A outra tá lá no carro, né? Logo logo a gente vai ter que estar fazendo mais silos, né? Que os nossos já estão se acabando. Deixa eu ver quantos sacos tem. Vamos contar aqui. Tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tem oito sacos. Oito sacos de silo. Daí pra 10 dias, eu acho. 10, 12 dias. No máximo. É 10, 12 dias no máximo. Esses oito sacos de silo. Mas a Evane já me deu mais capim, pessoal. A Evane já me deu mais capim, graças a Deus. Amanhã vai sair um vídeo aí a gente plantando milho. Beleza na terra que a gente passou os carneiros arrastando o mato, né? E parece que vai dar uma chuvada hoje por aqui, pessoal. É bom que dê mesmo, que é pra fortalecer nossa rocinha, né? A gente botou uma rocinha aqui em cima, pessoal. Plantei milho pra tá fazendo silo pras ovelhas, né? Graças a Deus o ano passado a gente não fez, mas esse a gente já fez porque a gente tem uma forrageira, né? E assim que o milho tiver bom de cortar e a gente ganhar um capim, ou então a gente vai buscar na beira da estrada, a gente já mói com tudo já e faz a silagem, dá uma silagem muito boa pra gente tá colocando para os nossos animais aí no verão, né? Se Deus quiser, né, a gente vai estar colocando para os nossos animais aí no verão silagem que a gente mesmo tá produzindo aqui no nosso pedacinho de terra, né? Vai ser o primeiro ano que a gente vai estar fazendo isso. Né? E a gente tá ensinando aí no nosso canal como vocês podem estar fazendo mais com menos aí na propriedade de vocês, né? Aqui, um pedacinho de terra a gente não perdeu, plantou capim. Outro pedacinho lá embaixo, pequenininho, não perdemos, plantamos palma, né? E vamos plantar palma também ali em cima. Já plantamos milho, né? E vamos plantar palma também, né? Se Deus quiser. E vou estar colocando outro pedacinho de capim, né? Vou acabar com o capim que tem lá, né, que só serve para amarrar bicho dentro, mas não quero amarrar bicho lá,
Vou estar plantando capim também, de corte, né? É pra tá crescendo, e no verão dá pra gente, no inverno dá pra gente dar dois cortes, né? E dar um bocado de silo, né? E a gente ganha também, se for como o ano passado, a gente ganha também muita coisa, né? Muita palha de milho, muita essas coisas aí. Se Deus quiser, a gente vai ter muito que tá produzindo aí para os nossos animais, né? Se Deus quiser, a gente vai passar mais um verão aí sem tanto sufoco. Que esse verão não foi muito sufoco não, pessoal. Vocês viram aí o nosso aperreio atrás de ração, de tudo, mas não foi muito sufoco igual os que eu já tenho passado não, né? Que teve verão aí de eu ficar dando só palma às ovelhas porque não arrumava capim. E o que arrumava era seco, não dava pra cortar no facão, que os bichos não comiam, né? Igual esse que a gente tava indo buscar lá em Evânio, né? No facão os bichos não comem. Aí a gente com a forrageirazinha, né, já dá pra dar aquela mexida legal, né, pessoal? Então, pessoal, esse aí é o vídeo de hoje, né? Só mostrando um pouco aqui o nosso rebanho, né, ué? Graças a Deus tá tudo em paz, tudo em ordem, né? E ovelha pra vender, pessoal. Vamos vender. Nessa daqui, se Deus quiser, pegou cria mesmo de rochedo. Essa daqui eu não vou colocar com carneiro, vou vender, que ela é chatinha demais. Vou tá vendendo essa depois, né? Esse mês que vem, começo do mês que vem, eu já tô vendendo essa, né? Se Deus quiser. E essa daqui, essas duas é pra vender. Essas duas, essa e outra pretinha que tem por aí no meio. Beleza? Valeu, fica com Deus. E até o próximo vídeo, pessoal. E valeu!